Vai, Diego. Que é que você vai fazer? Acertar a travessão? Quem você desafia? O Gui. O Gui? Você contra o Gui? E Gui, vem, vem. Você vai passar mal. E aí, Gui? Desafio do travessão. Você contra ela. Tá bom. Então vai. Tá muito perto. É alternado, tá? É, tem castigo? Bolada? O quê? Castigo que segura seu postinho. E aí, qual que é o castigo? Bolada, né? Bolada? Todo mundo? Não. Não, é mano a mano. Professora vai seguir Marcondes. Vai. Esse vídeo vai, sai vai, hoje. Vai, alternado. Vai. Ui, é travessão, alternado. Tá busca, né? Pingando. Os gandula pega, né? Tá aí, ó. Tá tudo assistindo. Ainda bem que eu vou sem galho, né, mano? Vai, sai hoje esse vídeo. Professora versus Guimar Condes. Vai. Esse aqui. Vai. Vixe, errou. Vai. Porra! Mais o meu agora, meu. Acabou. Ixi, que... Eu desafiei a Jaque. Vai, onde você quiser. Vai. Sua mãe vai vir, se Ih, acertei. Sua mãe vai vir. Ih, acertou aí! Mano. Pura sorte! Vai! Você vai lá! Uma pluma do bote, uma do ninguém pode! Oxê! Se você quiser, bebê, você quer que chute lá? Não, não é vai! Vai! Uia! Vai! Acertar, você ganha! E você também, tá assim? Vai! E você também! Isa! Isa! Que perdeu, hein? Tem três bichas, tem três bichas. Era alternado! Era alternado! Eu acho que eu ganhei, Davi. E aí? Faz parte, faz parte. Encerra o vídeo, então. O que é? Se inscreve no canal, deixa o like. Desafia já aqui no desafio da travessão pra vocês perderem. E se inscreve no canal e curte aí, é nóis. Vamos a 1 milhão, né? É. É isso aí, toma.